bem? Eu sou o Playbook. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. Então, hoje eu tô aqui com um monte de Friday Night Funkin', só que do Minecraft. Então, vamos que vamos. Então, temos aqui Star Mode, Play Options. Eu vou no Options aqui só pra ver se tá tudo certinho. Tá tudo certinho, os botões aqui, tudo... Opa. Aí, tudo certinho. Então, temos aqui o Steve e a Alex explorando a caverna, né? Vamos lá, se pode, Star Mode. Então, acho que eu vou jogar no... Easy, normal, normal mesmo. Tá, normal isso também. Essas semanas aqui, ó, não funcionam, só essa... A unha tutorial, vou mostrar tutorial também. Então, não, então essa aí não vai dar, mas essa que eles vão fazer os personagens. Então, bora lá, tutorial. Então, estamos aqui com o Steve e a Alex. Para ir à bancada onde que eles construem martelo, machado, né? Ou martelo, né? Vamos lá. Vai estar funcionando o Minecraft. Legal. Ah, legal, hein? Bim. Pum. Tá me lembrando o barulho de nível, né? Quando eles mineram, né? Os botões são confortáveis de jogar. Se eu errar uma nota, não tem problema. Eu pus normal que já tô acostumado normal. Ok, eu mostrei o tutorial pra ver como é que é. Então, bora lá. Semana 1, as mesmas, como sempre, a Buff Pico, Flash e Dead Battle. Mas olha quem vai estar. Será que vai ser novo? Então, eu tô... É o Enderman. Que legal. Quando eu faço uma animação, quando acerto, ele vira um PNG das skins. Que legal. Legal, hein? Aí acho que eles estão numa caverna, né? Quando eles vão lá, né? Pra pegar as coisas, né? É que eu não lembro esse local, né? Mas é uma caverna. Que tem pedra. Eu tenho uma espada eu tenho uma espada azul que é forte. Só que é de ferro. Acho que ferro não, né? Ferro é branco, né? Acho que é de diamante, né? É de diamante, eu acho. O que eu achei mais legal é a Alex, que eu gostei dela. Gostei dela. E a Enderman também. Segunda música. Acho que é o barulho quando a gente pega alguns blocos, né? Como terra, pedra, essas coisas. Bacana. Bacana. O que eu achei mais legal é que
Que a animação dele é rápido do Steve. Ó. Legal. E o legal é que eu, tipo, eu tô também mudando. E eu sou o coraçãozinho ali na barrinha. Ele vai dar um cachecol. Ele tá com cachecol mesmo. Terceira música. A mais rápida. Tô preparado. Faz assim. Não, acho que é tranquilo, né? Normal. Eu acho, né? Não fica difícil, não. Esses botões são principais, é que eu tô jogando pelo celular, que é de no tablet. Tô jogando pelo tablet. É que esses botões são botões de pra tablet, e por isso que eu tô jogando pelo tablet. É bem legal de jogar pelo tablet. Esses botões não estão ruins, não. Estão legais de jogar. E as setas são iguaizinhas do jogo também. Boa! Caramba! Esse mod eu achei bem legal. Agora vamos ver a animação dele de Game Over. Vou até ficar errando aqui. Vou na semana 1 ou no tutorial. Ó. Eu acerto. Legal, né? É igualzinho do jogo mesmo. É igualzinho do jogo. Quando a gente perca, a gente tem uma vida, a gente perde. Legal. Então foi isso, galera. Espero que vocês tenham gostado do meu vídeo. Eu sei que ficou um pouquinho curto, mas espero que vocês tenham gostado do meu vídeo. Eu vou trazer mais vídeos. Tipo de Mario, Minecraft e alguns jogos que eu gosto também. Então foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Ah, Fortnite Funk também. Mods de Mario, Minecraft. Então foi isso. Espero que vocês tenham gostado. E tchau!